Isso já aconteceu com você? Eu me pergunto o que aconteceu com aquele desenho que eu via quando eu era criança. Vou procurar na internet para ver se acho algo a respeito. Mas ué... Então você veio pro vídeo certo, porque aqui vamos falar sobre esses desenhos que ninguém lembra e você ainda ganha de graça por mais R$99,99 um... Eu sempre falo aqui de desenhos memoráveis, que daqui a 10 anos ainda vão ser lembrados com muita felicidade. Eu sei que vão ser relembrados porque realmente são bons, têm carisma e sempre são falados por todo mundo, inclusive eu, claro. Mas quando se trata de algum desenho que é bom, mas poucas pessoas lembram a respeito. E aí, você se lembra de algum? Desenhos que são pouco falados porque não tem muito o que comentar sobre eles, ou simplesmente porque existiam outros desenhos melhores na época e tomou toda a luz pra eles. Acreditem, isso aconteceu. Esse vídeo foi uma ideia do meu seguidor no Twitter, Gabriel Souza. Se quiser me sugerir um tema, basta mandar a mensagem no Twitter, o link vai estar no primeiro comentário desse vídeo. Nesse vídeo vamos falar sobre eles e ver se eles são tão bons assim, ao menos quanto eu lembrava. Então chega de introdução e vamos lá. Top 5 desenhos que ninguém se lembra. Número 5. Uma robô adolescente. Pode não ser uma surpresa pra vocês que acompanham o canal, pois eu falei desse desenho brevemente no meu vídeo de episódios mais sombrios e desenhos, mas eu acho que eu não falei de um jeito justo sobre ele em si. E acreditem, é um ótimo desenho. Esse desenho tem uma história de produção bem estranha. O desenho teve uma temporada em 2003, uma nova temporada em 2004, e 4 anos depois teve uma nova temporada, em 2008. O que aconteceu com ele pra ter demorado tanto pra ter novas temporadas? Bom, ele era um desenho meio que de reserva da Nick, que deixou de lado para dar prioridades a outros desenhos famosos. O desenho conta a história de uma robô chamada XJ9, ou como ela gosta de ser chamada, Jane Wakeman. Ela foi criada por uma cientista e é jogada ao mundo para aprender a ser um adolescente. E o desenho foca nisso de um jeito muito bem feito e bem escrito, contando a história de como ela não era aceita pelos humanos e como ela passou pelas fases da vida, como ficar cheia de espinhas. Well, Brad, thanks for making me look like a complete fool. É um ótimo jeito de ensinar bons valores a crianças, a se preparar para a tensa parte da sua vida que é a adolescência. O desenho, claro, não é só um bando de historinhas com adolescentes, ela combate um monte de personagens do mal, grande parte deles sendo robôs. São comandados por inúmeros inimigos, e é um ótimo desenho que eu vejo poucas pessoas falando a respeito. Se você nunca viu, dá uma chance, é um desenho bem divertido. Número 4. Engangyo. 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 Isso dói. Isso dói! Um daqueles desenhos que passava depois da TV Globinho. Alguém lembra de quando isso foi uma coisa? Pois é, antes da Fátima Bernardes vir destruir a infância de muita gente, depois da TV Globinho tinha um quadro que eu não lembro o nome e não consigo achar na internet, que passava desenhos curtos de 10 minutos na hora do almoço. E entre eles, Engangyo, um desenho com humor meio adulto e sutil, que mostrava a história de treinamento de dois coelhos, uma menina chamada In e um menino chamado Yang. Eles são treinados por um panda velho rabugento, ensinando eles a prática do Wufu, uma paródia mais mística de Kung Fu. Yang, um guerreiro Wufu de verdade sabe o significado de autossacrifício. Estão vendo a banheira? Estou! Eu queria uma maior, mas vocês dois precisam comer. Autossacrifício. O desenho tem piadinhas bem maduras para o seu tipo de desenho, que até te consegue tirar algumas risadas. Um desenho sem compromisso, que não vejo muita gente falar a respeito, apesar de ser um ótimo e bem diferente de muitas coisas que tinha na época. Número 3. Hi Hi Puffy Yami Yumi Show. O desenho é sobre meninas dentro de uma banda que vivem fazendo tours pelo mundo e vivendo problemas entre si e problemas que acontecem com elas. Essas duas meninas são baseadas em cantoras japonesas na vida real e foi um jeito de mostrar a cultura da música japonesa ao redor do mundo de um jeito meio infantil para crianças. As duas personagens são a Yumi, uma menina com voz fina, cabelo colorido e tenta ser bonitinha e positiva, tipo a Pinkie Pie, e a Amy, uma menina punk que vê o lado negativo em tudo, que não quer ser bonitinha e fofinha, literalmente o oposto da Yumi. Pode ser surpresa para alguns dizer que a menina roqueira e gótica das trevas é na verdade uma menina. Todo mundo que eu via comigo na época, alguns anos atrás, todos achavam que era um menino. Na época não era muito comum meninas terem cabelo curtos e gostarem desse tipo de roupa. E o nome Ami também não ajuda muito. Como é um desenho sobre música, é de se esperar que o desenho tenha músicas, não é? E elas são boas? Eu não sei, não é meu estilo de música, então eu não tenho nenhuma autoridade para julgar elas, se são realmente boas ou não. O desenho em si é bom, e não tem
a menor ideia do porquê ele ficou tão esquecido. Talvez tenha sido porque o desenho não era muito criativo com suas histórias. Mas de qualquer jeito, ainda é um ótimo desenho e recomendo quando tiver algum dia chuvoso sem nada pra fazer. Número 2. Mucha Lucha. Mucha Lucha tinha um conceito bem diferente. Não digo isso de um jeito ruim. No mundo cheio de desenhos repetidos, algo diferente é uma baita de um ar livre. Mas fazer algo diferente normalmente tem suas consequências. É difícil fazer algo novo e divertido porque é algo novo e não tem base para se apoiar para fazer algo bom. É um tiro no escuro. Mucha Lucha é um desenho do Cartoon Network que conta a história de três crianças. Não me diga que esse desenho segue o padrão de desenhos ruins, o personagem principal. Pau, obedido, burro e obedida. Sim. Segue. Mas calma, nesse caso não é tão ruim assim. Como eu disse, esse desenho é diferente, tem muitos aspectos com ideias totalmente novas. O desenho se passa numa cidade chamada Luchaville, que lá todo mundo é viciado em luta livre, ou luta livre, obviamente. Todo mundo lá usa roupinhas com temas de seus próprios movimentos de luta. É uma série que veio do México, o que é meio de se esperar, já que o México é cheio de cultura de coisas com luta livre e tal. Para resumir tudo, é um desenho diferente, e vale a pena apenas pra você que não tem nada melhor pra ver. Número 1, Kid vs Cat. Eu perguntei pra vocês no Twitter se vocês conhecem Kid vs Cat ou não, e surpreendentemente grande parte de vocês lembravam dele. Eu coloquei ele aqui na lista porque por mais que eu sei que grande parte de vocês ainda tem lembranças dele, eu vejo poucas pessoas falando dele por alguma razão. A única vez que eu vi recentemente foi o review do canal americano Cosmodor, se você considerar 3 meses atrás recentemente. O desenho conta a história de Cooper e o seu gato Cooper, com P-E-R no final. Cooper. Eu acho que eles deveriam ter mudado o nome dele quando veio pro Brasil, mas de qualquer jeito. Cooper é um menino que mora com seu pai, Bert, e a sua irmã mais jovem, Millie. E claro, a coisa que dá nome ao desenho, um gato chamado Senhor Gato. Mas não é um gato como qualquer outro gato. Como já dá pra ver, ele é um alien, que veio tentar dominar os humanos, mas acaba usando a Millie pra tentar ferrar com a vida do Cooper. E sim, o gato sempre vence e o Cooper leva a culpa. Isso deixa o desenho extremamente frustrante. O tempo todo, o Cooper é punido por fazer absolutamente nada, e mesmo apenas vivendo a vida dele, o gato do mal tem que acabar com o dia. Esse é um daqueles desenhos que dá raiva de verdade. É difícil ver o personagem principal sofrendo o tempo todo. O desenho acabou do nada e não teve uma conclusão. Então, se procura um desenho que vai te fazer passar raiva, eu tenho boas notícias pra você. E aí, meu amigo, me chamo Matt. Obrigado por ter visto até aqui. Esse vídeo foi um vídeo que serviu pra dar outra chance a esses desenhos que são bem desconhecidos e que, na minha opinião, merecem um pouco mais de reconhecimento. Aqui tem meu vídeo sobre desenhos que na época que eu vi poucas pessoas conheciam. Estranhamente, os desenhos ficaram mais conhecidos depois que eu fiz o vídeo, mas eu acho que não tem nada a ver uma coisa com a outra. E se você quiser ficar com raiva de mim, aqui tem meu vídeo dos 10 piores desenhos de todos os tempos. Obrigado por ter visto até aqui. Até o próximo vídeo. Falou!